Olha isso, gente. O Branco tá fazendo um desafio aqui, perguntando se quem sabe o que é isso, ó. Pastel. O que que vai ser a janta de hoje, ó? É um pastel, não é pastel? O que que é? O que que é aquilo ali? Parece mel, né? É mel. Não fala de mel? Não. Quem sabe o que é isso, gente? É que janta. O que é isso aí, gente? Favos de mel com toicinho? Isso aqui é toicinho que tá aqui. Favos de mel com toicinho nunca comi, não. Não sei. Tem origem de onde essa comida? Não tô sabendo. O que é isso, Branco? É o quê? Hã? Doce, doce o Bruno leite. Falou que é doce de leite. Não, aquilo ali, ó. Será? Lá atrás tá aparecendo palmito. Toicinho. Embaixo é toicinho. E na mão dele é favo de mel. Favo de mel. Eu não sei o que vou é. Vou pôr o acompanhamento pra ver se facilita. Deixa eu ver. Pessoal, o olha acompanhamento. Que você vai mostrar de acompanhamento, hein? Vamos ver. Não, é quero bom, só ver, hein? Sem revelar, sem nossa, revelar, hein? Nossa, que delícia. Mas mostra, meu Deus do céu. Pera que eu tô posicionando, não né? Não pode revelar. Aê! Rapaz, o que é aquilo? Salsichão? Só o acompanhamento já era uma refeição, né? O que será que é aquilo, gente? Olha que coisa azeitonas linda. Azeitonas verdes. Olha lá, toicinho. Deve toicinho. Ser um prato típico português. O ex perguntou o que é toicinho, é bacon. Toicinho é uma coisa que bacon. Toicinho, toicinho. Bacon é só no McDonald's. Pra nós, mãe Piracicaba, é toicinho. Tem mais gente mandando janta. Vai mandando sua quatro janta. Quatro tomate. Seis batata. Ó. Que é essa janta, meu Deus? Sopa? Não. Estão falando, a Vanessa, gostou, oi, da, Vanessa. Gostou da minha blusa, Vanessa? Oi, Vanessa. Obrigada. Dobradinha, bucho. Ai, matou. É, é bucho, é bucho. Bucho que é furadinho assim, né? O José também falou, é bucho, viu, Neto? É bucho. Faz dobradinha. Gosta de bucho, Ana? É bucho. E bucha, tem umas buchas aí pra você resolver. É bom bucho, sustância. Vou abrir lá o bucho. Você corre daqui até Limeira, se olhar pra trás. Bucha é sustância. É dobradinha, estão falando. É dobradinha. Cleide falou que é dobradinha. Oi, eu nunca o vi isso. O Carlos perto. Falou que é bucho. Você vê que essa criançada que cresceu com o McDonald's nem sabe o que é. Nem eu também. Ah, eu não sabia que era bucha. Você vê que era bucha? A Eva também falou que é dobradinha. Ana. É tudo a mesma coisa. Dobradinha e bucha é a mesma coisa? Olha a cara dela. Que cara é essa, ô, dona Keiko? Que cara é essa? Chupou limão. Você já comeu bucho? Não me gusta. Você nunca não comeu? Gusta. Já comeu bucho? Não, já ficou com o bucho virado? Já fiquei o bucho cheio. Virado! Agora entregou, hein? Que ei, as farras. Seus amigos começaram a fazer não. O metrô de novo. Bucho virado. Tá bucho todo virado. Mundo falando que é bucho. Bucho dobradinho. Você já comeu bucho na vida? Ah, não me apetece. Mostra o que é o bucho. Vamos supor que você... Aí, que é o bucho? Meu bucho? Bucho cheio. O que é o bucho virado? Mostra pra nós que é bucho virado. Mostra pra nós quem tá em casa quer ver o que é bucho virado. Olha o bucho virado dela. Parece que tá dançando. Tá. É, já é dança. Daí ele sai, né? Seus 15 anos. Bucho sai. Bucho sai. Você não precisa falar que sai. É bucho, é bucho. Você nunca comeu bucho, meu. É isso mesmo. Não me apetece a aparência. O bucho do Branco é o melhor bucho de Piracicaba. O Branco confirmou, é bucho mesmo. Olha lá, viu? Não me apetece. Aparência. Não. Manda ele pronto pra gente ver. Manda pra Ana comer, vai comer ao vivo. Vai comer ao vivo, ó, bucho. A dona Ana Eva falou que vai é bucho. Vai comer ao vivo um bucho. Não, Branco, não. Imagina, não precisa. Manda que ela vai comer não, ao vivo. Não, imagina. Vai comer não, um bucho. Não tem esse trabalho, Branco. Não, tá tarde já. Fique tranquilo. Bucho e dobradinha é a mesma coisa, tá? Não. Falou não. A dona... Peraí. A dona Maria. Onde que é essa dobradinha? Bucho é... Ah! Olha a dobradinha dela. A dobradinha é aqui. O bucho. Ai, Ana, comédia. Isso é uma comédia, sabia? Nossa, dobradinha, bucho, em plena terça-feira, o pessoal tá... E na França, como é que chama? Bouchon de dobrou. Né? Na França. É. Que cara é essa? Você nunca comeu dobradinha, meu? Você fez essa cara. Fala tá todo mundo falando que é bom, Ana, que você sabe de nada. Cresceu todo comendo... mundo falando aqui. Fala pra Ana que é bom. Nugget. Cresceu comendo nugget? Aí, como é que fica? Cresceu nos nuggets. Não, não sei. Ó o menino, forte, bonito. Ali, ó. Forte, bonito. Olha lá, já sabe o que é com ele. Nem falei que era com ele, já sabe o que é com ele. Come bucho desde criança, não é? Come. Nunca comeu bucho. Essa garotada eu vou te falar. Olha aí, Branco. Garotada não comeu bucho. É sustância, entendeu? Come bucho. Depois você traça um mocotó. Minha filha, você sobe a parede. Sobe a parede. Escala a parede. Tem nem que nem Homem-Aranha. É da sustância, né? Rapaz. Fica forte.
Nunca virou bucho. Olha lá, nunca virou bucho. Vou comer um bucho e vou chamar a Ana. Ana, você não come bucho, você tem meio que come bucho, é bruxa. Não, bruxa não come bucho. Bucho é uma palavra forte, né? Bucho. Dobradinha é suave. Dobradinha. É. Dobradinha vai dobrar aí mesmo. Quando você come bucho, o que acontece? Comeu bucho, cadê bucho? Dobradinha, come bucho. Oh. Dobradinha, come bucho. Fale, Maria. A Vanessa falou que a audiência é grande, tô mandando o zap dela, perguntando se foi ela que falou. Foi a Vanessa mesmo, viu, gente? Falou que é bucho, foi a primeira que falou. E falou que vai convidar a Ana pra comer uma buchada. Rapaz! Buchada tá com bom, chimarrão. Tá bom, Vanessa? É disso que ó, o povo gosta. Ó, no capricho fica uma delícia, ela garantiu, viu? Eu imagino você enfiando uma colher. Mostra ela. Repleta de bucho na sua boca. Assim. Mastiga o bucho. O que vai no bucho? Bucho. Não. O que vai no bucho? Manga. Batata, manga seca tomate, vai no bucho. Linguiça. Você não viu lá o tomate, linguição? Linguição e tomatão? E o bucho. O bucho. Então. Pode tirar o bucho? É aí não fica bucho. Então, quero cachorro quente. Cachorro quente sem salsicha? Não, aquela aparência eu achei estranha. Olha, cozido. Dona, ó, Dona Cida mandou que a milanesa, né, Dona Cida? Olá, dobradinha pai. Fica uma delícia. De a milanesa, na boca. Tá? Segundo o Neto, tudo a milanesa fica bom. Tudo. Fica bom, tudo. Tu pega uma milanesa, pega uma banana, faz a milanesa. Ui, que delícia. Entendeu? Pega um frango, rapaz. O José, ele explicou que pega a dobradinha... Pede frango, milanesa, é uma delícia. O bucho é o estômago do boi. Que coentra a milanesa, que não. Que faz com a linguiça, que bacon, que é? Com legumes. É o estômago. Aí, já vem repleto. Ah. Mentira, tem que limpar. A fígado ela come, que adora. Agora o estômago... É, tá tudo na mesma região, você não vai comer. Fica de volta. Tudo no mesmo lugar. Você nunca comeu bucho, querida. O dia que você fez a bucho na boca, você vai falar, que delícia. Fia na não, boca o bucho. Que era isso que o Gê fazia. Era a única coisa que ele fazia que eu não comia. Oh, quem é Gê? Gê foi Gê era o cozinheiro. Casinho dela, durou tempo. Trabalhou anos pra ela. Aí ele percebeu que ele só era cozinheiro e resolveu ir embora. Que absurdo. Ela fica vermelha lá, gente. Fica eu vermelha. Acho que dobradinha. Ela resolveu namorar o rapaz que fazia comida. Entendeu? Olha lá a cara dela. Muito cara de pau. Dobradinha, eu acho que era ele que ele chegou a fazer. Pra você, com o maior amor. Fazia um jantar, luz de velas. Não, dobradinha não combina com velas. Era dobradinha. Era a única coisa. Dobradinha, luz de velas não combina. Luz e velas, não sei lá o que, mas dobradinha, luz e velas. Esse não vai feijão, né? Tem dobradinha, feijão. Já começou é que a feijão. Feijão, que é um nome também estranho. Feijão. Tinha arroz, feijão. Feijão branco. Feijoada. O que é? Com nome estranho? Feijão, tá amarrado. O que é, Bruno? Tá amarrado, feijão. Será que não era dobradinha? Era alguma coisa tá amarrado, que eu não comia. Eu vou tentar descobrir. Ela nem sabe o que ela comeu na vida. Dá uma olhada. O que vai, gente? Era a única coisa branco. Que eu não feijão comia. Feijão branco. Puchero. Não. Quem? Não. Ô, louco, Maria. Não, Maria, esse horário não pode. Permite. Esse horário esse não permite. Vai pro clubinho. Clubinho do Danilo. Puchero. Não, não é. Com feijão branco. É a Vanessa não. De novo, Vanessa. Gente, vou escrever a mão, Vanessa. Vanessa, foi você que falou isso, Vanessa? Foi a Vanessa, ela mesmo. Meu que Deus que do céu. É? Nunca foi no puchero? Será que era do... Foi comer o puchero, tô dizendo. Nunca não, foi? Não, comer não. Um puchero esperto? Não. Olha que já te viram no puchero. Comer um puchero. Vou mostrar a foto sua. Falou que lá em Botucatu tem lugar aqui, velho. Cassolê. Hã? Não. Cassolê. Olha essas palavras estranhas. Arroz, então, o pessoal tá... Olha as palavras estranhas aqui. Tô achando que era dobradinha mesmo. Você já foi comer o puchero. O que vai no feijão? Puchero. Que vai com feijão branco é que cassolê. Puxa. Arroz falou. Agora virou francês. A palavra muito mais bonita. Não era isso. Muito chique esse nome, não era. É o quê? Cassolê. Ela mais, ela vai mais um... Ela e gosta mais do puteiro, me come lá e tá bom. Mais entendeu? Gente mandando cassolê. Eu acho que é. Acho que é dobradinha. Nem vermelha ela fica. Acho que era dobradinha. Essa danada não fica nem vermelha. Olha a cara dela. Acho que é dobradinha. É Dona o quê? Cleide dobradinha. Faz dobradinha com um grão de bico. Olha, fez com feijão pra poupadinha, pra ficar mais barato. Pode ser. Por isso que trocou. Era a única coisa que eu não comia. Ai, isso é muito... Eu pegava só o caldinho com o feijão. Ai, Ana. Ana, que desfeita pro rapaz. A dobradinha ali. Agora entendo por que ele foi embora. Desfeita. Entendeu? Desfeita. Se ele falasse, come o puteiro, você ia comer. Entendeu? Não é como é uma dobradinha, você não quis comer. A dobradinha não... Vai comer. Vão trazer dobradinha. Não. Vai comer dobradinha, você tem que provar. Não.
Hã? O que, que foi? A mesa pra fazer. Ó, a mesa pra fazer a dobradinha. Não, pra fazer até não, dá trabalho, duas gente. Vezes não, dobradinha. Não, Ana, não, dá trabalho. Você não pode falar não pra uma coisa que você não experimentou. Eu já experimentei. Isso... Eu já experimentei. Já experimentou? Não gostei. Mentira, você não comeu. É verdade. Não. É verdade. Comeu puteiro e não gostou. Puteiro é outra coisa, não, é dobradinha. É dobradinha. Comeu não. Puteiro nunca... Onde você comeu? Responde agora. O quê? Olá! Mentira! Eu te conheço! A dobradinha? É. Em casa! Quem fez? O Gê! O Gê não fez, não fez dobradinha. Fez! Ele fez a outra coisa, feijão de corda. É não, não era feijão de corda. Não, tinha uma coisa estranha que eu não conseguia comer. O estranho era a relação.